Fala galera, estamos começando mais um vídeo aqui no canal, né? Hoje nós vamos passear com a família. Aqui está o Davi. Ei, Davi! Nós vamos ali no Jardim Botânico, ali na cidade de Timbó, fica bem pertinho aqui de Indaial. Vamos passear, né? Fazer um passeio ali. Vou estar apresentando para vocês ali o Jardim Botânico de Timbó. Nos acompanha aqui. Davi tá todo animado aqui, já brincando com os pezinhos, e animado pra viagem. Não é, papai? Vamos passear, pai, vamos. Fala assim, galera, se inscreva no canal, deixa o like aí e ativa o sininho de notificações, beleza? Pois é, galera, acabamos de chegar aqui, né? O Davi dormiu, pessoal, o Davi dormiu. É só colocar no carro e ele segura o paninho dele e pega no sono. Dorme. Vamos ver se ele acorda na estrada, né? Mas que pena. Todo passeio dele é assim, só dormindo, dormindo. Até mais. Ô, pessoal, meu pai não me deixa quieto. Então vamos lá, né? Vamos passear. E o Davi acordou, né, Davi? Lindo, lindo, acordou. Está um lugar gostoso, né? Para você fazer piquenique aí. Bem legal, daqui a pouquinho eu vou mostrar pra vocês algumas paisagens que tem ali na frente. Olha, vem mais, meu. Vem, papai. Eu vi os patinhos, papai. Tá vindo? Tá vindo? Colocando o Davi pra ter um contato com a natureza, né, pessoal? Esse tamanhozinho assim, eu já fico olhando. Ele tem 4 meses. Aliás, amanhã ele já estará completando 5 meses, né? E a quantidade de pato aumentou, ó. Olha, olha. Tá gostando de ver. Ele acha tudo diferente. Ele olha pras árvores. Olha para os patinhos. É bom, pessoal. Tiramos esse dia de hoje para fazer um passeio, né? Sair um pouquinho de casa, assim. Vai, cansou. Eu apresento para vocês aqui esta outra parte aqui do Jardim Botânico. Aqui está, né? Jardim Botânico de Timbó. Está umas plantinhas aqui. Bem legal. Eles fizeram uma reforma. Só que aqui nós temos uma informação aqui, né? Jardim Botânico. Fala sobre o terreno que está situado. Não vou ler, vou deixar para vocês lerem em casa aí. Vocês vão dar pausa aí e ler. Né? Quem quiser saber de alguma informação, né? Aqui, ó, visite Timbó, Fundação Cultura e Turismo, Prefeitura de Timbó. E aí, pessoal, aqui está uma passarela. Vamos dar uma volta aqui. E aí eu vou mostrar para vocês umas imagens aqui nessa passarela. Talvez você está chegando agora na região. Você não mora por aqui, não sabe, né? E aqui tem essa opção, né, de passeio. Tem essa opção aqui, o Jardim Botânico aqui em Timbó. Se você mora também em Indaial, fica pertinho de Indaial também, né? Cerca de 15 minutinhos de carro, né? Dá pra chegar aqui. Vou mostrar pra vocês, ó, que dá pra ver alguns peixes ali embaixo. Tava vendo, deixa eu ver se ainda tem como ver, né? Dá um zoom aqui, ó. Dá pra ver um peixe lá, ó. Tá vendo, galera? Peixe. Acho que é tilápia. Legal, dá pra fazer umas fotos legais aí. Aqui tem essa casinha de madeira. Vamos entrar ali, vamos entrar. Vamos ver o que tem aqui. Vamos ver o que tem aqui nessa casinha. Geralmente é para tirar fotos, né? Ah, olha aí.
toda de madeira. Ó, tem uma sacadinha aqui. Ó, os patinhos aqui no lago. Tomando banho aí. Lá do outro lado está a passarela onde eu passei, né? Aqui fica uma janelinha. Bem legal. E aqui está esse local aqui, geralmente mulheres que estão grávidas vêm fazer as fotos aqui da gravidez. Ó, tem uns banquinhos assim, né? Dá pra sentar. Ficar de boa com a família aí, final de semana. Hoje eu estou filmando aqui numa segunda-feira, né? Hoje eu não estou trabalhando. E fica bem, bem legal de pegar umas imagens assim, né? Tem essas árvores, olha. E aqui também, galera, ó, tem essa mesa assim, ó, vários pontos. Acho que tem vários. Eu acho que tem vários pontos, né? Aqui tem uma mesa, talvez você quer trazer um lanche, né? Fazer um lanche aqui com a família. Tem a opção de fazer o piquenique, né? E também tá sentando aqui com a família e fazendo aquele lanche, né? Uma volta por aqui, vamos ver até ali na frente. Aqui fica a entrada do Jardim Botânico, né? Bem aqui fica a entrada, o pessoal entra aqui. Tem essa área aqui com esse gramado aqui, né? Assim, galera, se inscreva no canal aí, tá? Deixa o like e ativa o sininho de notificações, né? Daqui uns dias vai estar falando já, né? Isso, que bonitinho. Pois é, pessoal, eu vou finalizando o vídeo por aqui. Se você não é inscrito no canal, aproveita, já se inscreva, deixa o like e ative o sininho de notificações. E esse foi o vídeo apresentando aqui o nosso momentinho, essa tarde de passeio aqui no Jardim Botânico de Timbó. E é isso aí, valeu, um abraço de Silvana Almeida para todos vocês.